A Fundação Beto Studart, comprometida em cultivar talentos, apoia, dentre tantas outras instituições, a Associação Elos da Vida, que desde 2001 vem transformando vidas, proporcionando desenvolvimento integral e inclusão social de crianças, adolescentes e jovens com necessidades especiais, através da arte e educação, companhia de dança sobre rodas e cursos profissionalizantes. Programa História da Música, com Ulisses Gaspar. Apoio Cultural Fundação Beto Studart. Cultivando o talento. Ela nasceu em 1963 em São Paulo. Começou a cantar aos 5 anos, incentivado pelo pai, o músico Moacir Canário. Hoje, ela canta na noite e faz apresentações musicais por toda a cidade, ao lado do seu marido, o maestro, arranjador e produtor musical Edson Távora. Para contar um pouco da sua trajetória na história da música, eu recebo hoje Ana Lúcia Canário, ou simplesmente Ana Canário. Salve o navegante negro que tem por monumento as pedras pesadas há muito tempo nas águas da Guanabara. O dragão do mar reapareceu na figura de um bravo feiticeiro, a quem a história não esqueceu. Conhecido como um navegante negro, tinha a dignidade de um mestre Sala, ao acenar pelo mar na alegria das regatas, foi saudado no porto pelas mocinhas francesas, jovens polacas e por batalhões de mulatas e rubras. Cascatas jorravam nas costas dos santos entre cantos e chibatas, inundando o coração do pessoal do porão. E a exemplo do feiticeiro gritava então: glória aos piratas, às mulatas, às sereias, glória à farofa, à cachaça, às baleias, glória a todas as lutas em glória que através da nossa história mas salve, salve o navegante negro que tem por monumento as pedras pisadas no cais.
mas faz muito tempo. Faz muito tempo e precisamente em 1910, porque essa música, O Mestre Sala dos Mares, retrata a revolta da Chibata, um movimento revolucionário que houve na Marinha Brasileira, onde os marinheiros reivindicavam o melhor tratamento e teve como líder o almirante negro João Cândido, e que foi muito bem escrita pelo João Bosco e Aldir Blanc nessa música. Mas belíssima essa música e a sua interpretação luxuosíssima. Parabéns. Obrigada. Mas você, que está para contar a sua trajetória na história da música, seja muito bem-vinda aqui na obrigada, história da música. Obrigada, eu agradeço muito o convite, estou muito feliz mesmo, até de poder fazer música legal, música que eu gosto realmente de cantar, que isso que a gente vai fazer aqui é o que eu realmente gosto de fazer. Cantar e cantar e cantar. Muito obrigada pelo convite. Agradeço mesmo. Eu é que agradeço em nome do meu público da história da música. Você começou a cantar muito novinha, aos 5 anos de idade. Como é que aconteceu isso com tanta precocidade, Ana? Olha só, na verdade, meu pai era músico, tocava em orquestras, né? E tocou com Luiz Arruda Paz, na orquestra do Zezinho. E eu, muito pequenininha ainda, ele tinha o hábito de me arrastar, eu gostava da folia. E aí comecei a participar de programas infantis, me apresentando em programas infantis com 5 anos. Até tem uma musiquinha que eu fiz, que era bonitinha, assim, que a música era... quem cantava era Silvinha e Eduardo Araújo. Eu sou tão menina pra lhe conquistar, então por que será que eu fui gostar de um menininho tão mal pra mim? Ah, eu vou crescer para poder sonhar, vou fazer força para não chorar, aí talvez ele orará pra mim. Lembra a letra? E a menininha Ana já cantava isso na televisão com 5 anos. Já. Aí eu fiz muita coisa, participei de muitos programas de televisão. Conheci o Nordeste a primeira vez fazendo shows com Bolinha, falecido Bolinha, né, da Rede Bandeirantes. Clube do Bolinha. Isso. E a gente viajou muito, o Brasil inteiro. E isso foi indo. Né? Fui indo até mais ou menos os meus 16 anos, por aí. 17 anos você participa de um trio musical, você e mais duas amigas. Quem eram elas? Isso, era a Dadá e a Cláudia. Na verdade, eram filhas de um grande maestro lá de São Paulo. Eu digo porque já infelizmente faleceram, mas sinto saudade delas até. E a gente tinha um triozinho, né? Era violão, timba e voz. E a gente tocava num barzinho, assim, um barzinho bem simplesinho, perto da casa da gente, que a gente morava ali próximo ao Morumbi, em São Paulo, na capital. E um dia, foi engraçado que aí que começou toda a história, né? Que a gente estava lá tocando, se divertindo e tudo. Aí o pai delas, ele viu, gostou muito do que a gente estava fazendo e simpatizou demais comigo, me pegou assim, falou, não, agora você vai comigo, que você vai cantar comigo uma música agora. E eu lá de vestidinho jeans, sandalinha rasteira, assim, toda simplesinha. Quando eu olho, ele me leva para uma casa luxuosa, que só dava gente importante. E eu, assim, toda, né, nunca tinha entrado num lugar daquele, foi muito engraçado. E foi lá que o negócio deslanchou, né? Comecei e não parei mais. E aí, nesse momento, você começa a cantar profissionalmente. Profissionalmente, a partir daí. O que é que esse triozinho cantava naquela época, hein? Deixa eu ver. Azul, será que a gente pode fazer? Azul é um, Javan? Javan. É uma das...
das músicas que a gente fazia. Tinha que ser músicas mais que tinham a ver com timba, né? Com percussão e tal. Vamos ver se dá. Belíssima interpretação. Ana, você participou de alguns festivais, dentre eles um no Japão, em 1983, na TV Asahi. Foi. E você ganha o festival. Como é que você sai do Brasil, vai para o Japão, cantar numa televisão e ganha um festival? Me conta como é que foi essa saga. Então, essa história eu gosto de contar mesmo, que é bem interessante. Eu fazia programas de televisão, né, e viajava com o Bolinha, falecido Bolinha. E através de eu aparecia tanto que um empresário lá de Tóquio me viu, gostou e quis me levar para trabalhar na casa dele, que era uma casa de brasileiros, tocava samba, né? Eu até me vestia de Camiranda, de umas coisas assim, de show. E eu tocava violão também. Naquela época, depois eu desisti do violão, resolvi ser só cantora. E estava trabalhando, fazia uma semana e pouco, aí uma outra pessoa me viu, um outro maestro, que a gente chamava de Maestro Pimenta, todo mundo conhecia com esse nome, eu não sei nem o nome dele em japonês. E ele dizia assim, não, Ana muito boa, falava pouco português, né? E eu nada de japonês, tinha acabado de chegar. Aí, não, você é muito boa, você vai para o festival. E esse festival era um festival de só estrangeiros, para gaijin, que eles chamam, né? Então, tinha gente de todos os países, praticamente, nesse festival. Ele escolheu uma música que, na verdade, essa música tem 50 anos, é uma música inca, aquele tipo de música antiga japonesa, né? Música antiga japonesa. Eu ouvia a música, ele brigava muito porque ele não queria que eu cantasse como brasileira, ele queria que eu cantasse com sentimento.